Sejam bem-vindos. Curta nosso canal oficial. E antes de mais nada aproveite, ative o sininho de notificação para ficar por dentro de tudo que tá rolando na web. Deixe seu joinha e se inscreva agora mesmo. E sem perder tempo, vamos para a notícia do dia. Homem é preso e confessa ter tirado vida de Rayane. Homem suspeito de estuprar e matar jovem após dar carona. É preso em S.P. a morte da adolescente Rayane Paulino Alves, de 16 anos, encontrada com um cadarço enrolado no pescoço. Ganhou mais um capítulo nessa terça-feira, 30. Michel Flor da Silva, 28, suspeito de dar carona e assassinar a jovem. Foi preso pela polícia de Guararema, São Paulo, onde o crime foi cometido. A corporação acredita que, antes de morrer, a garota foi estuprada. Silva nega. Ele afirmou que a relação sexual foi consensual e, depois do ato, Rayane, que ficou desaparecida por oito dias, surtou. A vítima havia saído de uma rave entre as cidades de Mogi das Cruzes e Guararema e foi achada morta no último domingo, 28. Michel viu a adolescente sozinha em uma rodoviária. Onde pegaria um ônibus para Mogi? Em entrevista ao João. O delegado Rubens José Ângelo disse que Michel estava trabalhando na rodoviária como segurança e se ofereceu para levá-la até a casa dela. Michel confessa cabalmente a prática do crime. Ele diz que encontrou Rayane no terminal rodoviário de Guararema e ela estava meio cambaleando. Em dado momento, ela sentou em um banco naquela rodoviária, disse o delegado. Ele ofereceu uma carona. Perguntou se ela estava bem. Ofereceu uma água e ela não aceitou. Ofereceu a jaqueta para ela se esquentar. Ela também não aceitou. Daí nesse momento ele oferece uma carona. Continua o delegado. Ele ainda acrescentou que o suspeito contou que a jovem queria curtir a noite. Mudando o rumo da viagem para Jacareí. Eu não acredito nessa versão. Acredito que ele já tenha levado ela para estuprá-la. Afirma Ângelo. Outro lado. Segundo a versão dele. Ele disse que Rayane se arrependeu e teria dito o seguinte. Olha o que você fez comigo. Você me estuprou. Meu pai é polícia. Ele vai te matar. E, neste momento, Rayane teria dado um chute nele. E ele, seguidamente, aplicou um golpe matalhão no pescoço de Rayane porque ele é lutador de artes marciais. Capoeira, há mais de 12 anos. E ela desfaleceu, explica Ângelo. Para o delegado, Rayane foi violentada em Jacareí, local onde o celular dela foi encontrado. Dias depois... A polícia descobriu que havia sido feita uma chamada para o 190. Desesperado ao vê-la desfalecida, Michel, segundo a corporação, levou a jovem para a área de mata. Ele tem curso de primeiros socorros. Ele aferiu o pulso de Raiane. Bem como a veia jugular do pescoço, ela ainda estava viva. Ele, vendo isso e temendo que fosse descoberto o estupro, pegou a bota de Raiane que estava no assoalho do banco de passageiro dianteiro, do lado de Raiane, pegou o cardarço. Colocou em seu pescoço até matá-la, detalhou. Prisão. Desde domingo, dia das eleições, a polícia já estava com todas as provas contra Michel. Mas, por causa da lei eleitoral, ele não foi preso. No entanto, a prisão temporária do segurança foi decretada. Ele vai responder por homicídio quadruplamente qualificado bem como o crime de estupro. Existem quatro qualificadores: motivo torpe, recurso que dificultou a defesa da vítima. Asfixie e ocultar a vantagem de outro crime, que seria o estupro, detalhou o delegado. E aí, o que você achou? Deixe seu comentário. Agradecemos sua visita.